Muy buenos días a todos. Esta charla tiene la intención de tornar conocido el origen del alcantarillado desde la época de los romanos, con énfasis en la historia de las alcantarillas de París. Los romanos, durante la República, que duró desde el año 650 a.C. hasta el año 27 a.C., e el Imperio, que durou desde el año 27 a.C. hasta el año 476 d.C., adoravam muitas divindades. Uma delas era a diosa Cloacina. Cloacina era a diosa de la Cloaca Máxima, el principal colector de Roma e de todo el sistema de águas residuais de la ciudad. El famoso emperador Júlio César foi assassinado por Brutus el dia 15 de março del año 44 a.C. E la moneda romana, mostrando la sagrada Cloacina, foi cunhada el año 42 a.C., es decir, 2 anos depois del assassinato de Júlio César. El ícono de la infraestructura del servicio público de Roma, considerada vital para su deseado modo de vida, buena salud por medio del saneamiento. La historia indica que las redes de alcantarillado no fueron introducidas para aumento de la comodidad o para una mejor forma de vida. Fueron impuestas a partir de 1832, quando a Europa foi invadida por las epidemias de cólera. Em Inglaterra, quando houve ela epidemia de cólera, um médico chamado John Snow foi a primeira pessoa que a descoberto ela em 1854, el problema, el origen de la epidemia de cólera em um determinado local. El señor John Snow ha descubierto que había en esta área un pozo donde las personas tomaban agua y este pozo estaba justamente contaminado con las aguas residuales del área. Entonces el señor, el famoso doctor John Snow, que nació en 1813 y ha fallecido em 1858, é considerado o primeiro epidemiólogo da humanidade. Nesta época, havia também em Londres outro epidemiólogo famoso, que era o Dr. Edwin Chadwick. E se observarmos a cronologia da introdução dos sistemas de alcantarilhado, principalmente nos países da Europa, podemos verificar que a construção desses sistemas foram iniciadas todas ao mesmo tempo. Por exemplo, Paris, em 1833, Londres, 1847, Brooklyn, nos Estados Unidos, 1857, Rio de Janeiro também, Providência, Filadélfia, em 1875, e Buenos Aires em 1888. É interessante señalar que a construção de todos esses sistemas, sin excepção, foi iniciada logo depois do evento de grandes epidemias de cólera em nesses países. A nova invenção do inodoro já era popular na Europa desde 1847, apesar do problema generado por a concentração das águas residuais. Muitos livros importantes foram publicados nesse período. Por exemplo, Essai sur les cloaques aux égouts de la ville de Paris, publicado por Alexandre Réan Baptiste Parent de Châtelet, em 1824. La prostitution dans la ville de Paris, publicado também por de Châtelet, em 1857. Salubrité urbaine, distribution de l'eau
é a Assenisseman, publicada em 1898 por Beckmann. Durante o período gálico-romano, já havia em Paris muitos poços subterrâneos e a água era abundante. La población de Lutécia, que era o nome original de Paris, de los parisios, era de aproximadamente 8 mil habitantes e circundava la Ile de la Cité e parte oriental del quinto arrondissement de Paris atual. El suministro de água venia del rio Sena ou seus tributários. El rio Bièvre era um deles. Durante este mesmo período, ou seja, o período gálico-romano, foi construído o aqueduto Arquiel, no ano 100 depois de Cristo, que trajo água das fuentes de Rangis para abastecer as termas públicas de Lutécia. O aqueduto Arquiel tinha 20 quilômetros de extensão. Desafortunadamente, foi totalmente destruído por los normandos no século X. As águas residuais domésticas eram arrojadas em los campos ou em las calles de tierra porque não havia, logicamente, drenagem. Os desechos eram descargados diretamente ao rio Sena por meio do suelo ao largo de suas margens. E a terra funcionava como dreno natural. A população não era suficiente para criar nenhuma contaminação real. E as termas eram usadas para higiene personal e relax. O aqueduto Arquiel trajo água potável para Lutécia. Na margem direita do rio Sena, está ubicado o riachuelo Manilmontant, que seria o futuro coletor principal de los alcantarillados de Paris. A população, mientras tanto, começou a crescer com muita rapidez no século X, justamente na Idade Média, e depois do período de decadência relacionado com as invasões normandas. A população, na época, estava ao redor de 100 mil a 150 mil habitantes. Era distribuída em la margem direita do Sena, com os distritos de Louvre, Alès e Marais. La margem esquerda volviou a ser distrito de estudantes. Felipe Auguste, ou Felipe II, foi o primeiro rei de França que construiu uma muralha ao redor de la ciudad durante o ano 1190. O mapa de Paris em 1200 nos mostra que fora de la muralha, o campo era limpo e cultivado. La ciudad medieval, desde o começo do século XIV, chegou ao clímax en el reinado de Luís XIII, que viveu entre 1610 e 1643. Em Paris, cada quartier criava botadeiros fora de la ciudad amurallada. Alguns deles chegavam a tal altura que tinham que ser incorporados em la ciudad fortificada por temor que os inimigos pudessem usá-los como posição para grandes equipos militares durante um cerco. No começo do século XVI, a maioria dos parisienses não viviam em habitações equipadas com sumideiros. Três anos depois da plaga de 1530, decreto real intimou os proprietários a construir sumideiros em cada nova vivenda. Novo decreto em 1539 ameaçava o proprietário do imóvel que não conseguia cumprir com a estimação com a apreensão de sua vivenda
e uso de la renta para pagar la instalación del sumidero. Solamente em 1674 foi emitida uma ordem requerindo que la matéria fecal fosse mantenida separada de outros tipos de desechos en esses locales. Em 1780, limpiadores de calles, empregados de la municipalidad, removieron 270 mil metros cúbicos de lodo, 10 vezes mais que limpiadores de las fossas colectavam. Durante o reino de Luís XV, um grande reservório foi construído por Michel-Étienne Turgot em la cabeceira de um coletor para facilitar sua limpeza com descargas regulares, además de estabelecer compuertas para retener a água durante incêndios durante o ano 1740. Este reservório tinha paredes com 1,50 m de altura a largo del coletor com passarelas ocasionais sobre ele. Homens caminhando nessas passarelas podiam facilmente efetuar sua limpeza. Em uma rara muestra de interesse pelo destino de las águas residuales, el rei Luís XV e seu séquito assistiram na inauguração da primeira descarga desse reservório. Dizem las malas línguas que Luís XV ha permanecido cerca de meia hora conversando sobre a beleza del projeto. Muito tempo depois, um dispositivo foi inventado e patentado para evitar obstrucciones por sedimentação em la cabeceira de los coletores por el engenheiro brasileiro Francisco Rodrigues Saturnino de Brito, el patrono atual de la engenharia sanitária de Brasil. Esse dispositivo foi denominado tanque fluxible e utilizado em Brasil e em Europa ao começo do século XX. Consistia em um reservório subterrâneo de água destinado a prover descargas periódicas por meio de um sifão barro pressão dentro de tramos de coletores sujeitos à sedimentação de material sólido. Posteriormente, esse sifão foi abandonado, primeiro por ser um ponto de conexão cruzada. Era uma água potável conectada com águas residuais. Segundo, por não haver necessidade devido ao fluxo das modernas cargas de descarga das bacias sanitárias, que têm caudal suficiente para que não haja sedimentação nas cabeceiras dos coletores. Para a burguesia francesa, el siglo XIX foi uma época de desordem social, repleta de desafios para suas fronteiras culturais e para seus princípios morais. Nessa época, a confluência de uma crescente repulsa por sociedade, aliada a um novo conceito de higiene pública e de suas consequências médicas, foi firrada em determinadas práticas e em locais, incluindo os coletores. De las barricadas erguidas durante la revuelta de junho de 1832, segundo Victor Hugo, em suas obras completas, ele dizia: havia algo de cloaca nesse reducto e algo olímpico nesse emaranhado. El ano de 1832 foi um ano de grandes epidemias de cólera, bem como de la construção de alcantarilhado. Para muitos burgueses del período, las águas residuales hicieron recordar diversas ameaças, incluindo desordem social presentada a la civilização. Vou citar alguns fragmentos do livro de Victor Hugo, um dos livros mais famosos do mundo, Les Miserables,
E no capítulo El Intestino del Leviatán, publicado em 1862. Estava escrito: La ciencia, después de mucho tiempo probando, sabe actualmente que el abono más fecundante y más eficaz es el abono humano. Todo abono humano e animal que el mundo pierde, devolto a la tierra, en vez de ser descargado en el agua, bastaría para alimentar el mundo entero. Não há estercol comparável em fertilidade a los desechos de uma capital. Emplear la ciudad para abonar el campo seria um êxito seguro. Es la própria substância del pueblo que es levada aqui, gota a gota, allá em olas, por el miserable vômito de nuestros desechos en los rios e por el gigantesco vômito de nuestros rios en el océano. Victor Hugo tuvo la idea de usar las heces humanas como fertilizantes debido a Pierre Leroux, autor de La Grève de Saint-Mars, Poème Philosophique, em 1863, livro en el cual esta era la idea maestra. En la página, outro detalhe interessante, en la página 176 del livro intitulado Marx and Engels on Ecology, volume 3º, Das Kapital, editado por Howard Parsons pela Greenwood Press em 1977, está citado por Karl Marx: excrementos de consumo são de maior importância para a agricultura. Com respeito à sua utilização, há um enorme desperdício na economia capitalista. Em Londres, por exemplo, não há sido encontrado nada melhor para o uso de excremento de 4,5 milhões de seres humanos do que contaminar o rio Tâmisa com o despenho de pesados costos. Devido a essas experiências, começaram a irrigar campos, a construir campos de riego em França, utilizando águas residuais crudas. Os pensadores sociais notaram, havia muito tempo, o uso agrícola de la basura urbana como uma ventaja para a cidade e para o campo. Em 1786, Mathieu Géraud propôs que todos os resíduos orgânicos de Paris fossem convertidos por meio de fermentação putrefacta em combustível para calentar a cidade, podendo as cinzas ser usadas como fertilizante. Pierre Leroux, que já citei anteriormente, é autor de La Grève de Saint-Mars, Poème Philosophique, argumentava que todo mundo é produtor e consumidor. O desejo que uma pessoa produz pode ser usado para aumentar a comida necessária para manter o indivíduo vivo. Entre 1869 e 1870, Milly e Durand Clay cruzaram o rio Sena e utilizaram como modelo de jardim uma propriedade com 6 hectares no município de Renavillier, ubicado em área rural, aislada, com população esparcida, el solo arenoso, bastante poroso e inadequado para a agricultura. Eles irrigaram esta área com águas residuais crudas e permitiram que 40 voluntários de la ciudad sembrassem vários tipos de vegetais sem nenhuma cobrança por parte del governo. El resultado foi espetacular, tanto para os agricultores como para os visitantes. El ano seguinte, em julho de 1870, 165 hacendados de la comunidade firmaram petição à alcaldia de Paris para a extensão da distribuição gratuita das águas residuais.
Napoleão III, que foi o sobrino de Napoleão Bonaparte, quizás um pouco escéptico, foi incógnito a Gennevilliers, pero regressou a Paris com uma abundância de belíssimos retalhos para sua mesa. Ora, se regressarmos para a era atual, durante o século XXI, podemos observar o tamanho de hortaliças irrigadas com águas residuais crudas em los alrededores de Lima, Peru, el año 2004. Em la mudança del siglo de 1900, a partir de 1900, Paris estava irrigada com 5 mil hectares de terra e cada hectare recebia diariamente cerca de 40 mil metros cúbicos de águas residuais crudas. Depois de la irrigação, la antigua terra árida em Gennevilliers era capaz de produzir 40 mil cabeças de repolho, 60 mil pés de alcachofa, 90 toneladas de açúcar de remolacha por hectare. Também tiveram êxito com espinaca, frijol verde, arveja, ápio, espargos, cebola, nabo, lechuga, achicória e fresa. Um famoso perfumista parisiense também assembrado plantas aromáticas, incluindo menta, la qual era importado no passado. Parecia que as remolachas haviam sido prestadas de los jardines de las mil y unas noches e las naranjas tão grandes como melones. Os melhores hotéis de Paris clamavam por vegetais de Gennevilliers. Os campesinos entusiasmados escreveram que a planície de Gennevilliers estava destinada a ser a maior fábrica de vegetais de Paris. Georges Eugène Haussmann, alcalde de Paris, foi incumbido por Napoleão III, el sobrino de Napoleão Bonaparte, e também seu herdeiro, a modernizar a cidade, escorrendo Marie-François Eugène Belgrand, que viveu entre 1810 e 1878 e foi nombrado el director do Departamento de Água e Alcantarilhado de Paris a partir de março de 1855. Belgrand foi um engenheiro civil francês e um dos principais responsáveis por la modernização do sistema de águas residuais de Paris durante la mitad del siglo XIX. Muitas de suas obras são aún utilizadas atualmente. Os projetos de Belgrand são um dos mais extensivos sistemas de águas residuais urbanos existentes no mundo, servindo como fase transicional do tratamento moderno de águas residuais. A galeria principal do Museu do Sistema de Alcantarilhado de Paris é denominada atualmente em sua memória, assim como a calha de La Ciudad Luz. O sistema de alcantarilhado de Paris foi quadruplicado entre 1852 e 1869. Em algumas fotos podemos ver um égoutier, que é um trabalhador de las águas residuais, quando sai de um posto de visita com uma carra para encarcelar as ratas. Isso em uma foto antiga de 1911. Outra foto apresenta uma rata onde um égoutier ha estimado que ela em 1897 cada trabalhador matou 200 a 300 ratas anualmente. Desafortunadamente, estamos no século XXI e podemos mirar uma foto de um fotógrafo japonês famoso, onde mostra um trabalhador
salindo das águas residuais, fazendo limpeza de um sumidero gigantesco. E na realidade, também existem riscos muito fortes à saúde dos trabalhadores, dos egutiers. E os principais são as caídas em los subterrâneos oscuros. Eles também podem morrer asfixiados devido aos gases de las águas emitidos pelas águas residuais. Podem parecer ahogados devido às inundações e também ser picados por aranhas, insectos venenosos. E nessa época, na metade do século XIX, os trabalhadores eram contaminados pela urina excretada pelas ratas e se enfermavam com a enfermidade chamada leptospirose, que na época havia uma carga, que tinha uma carga viral muito forte, e na época não havia nenhum conhecimento sobre essa enfermidade. Também eles eram muito afetados e morriam devido a tuberculose. Entre 1886 e 1894, haviam morto cerca de 1,8% dos trabalhadores de tuberculose. No período de 1894 a 1900, haviam morto 2,5% dos trabalhadores. E nos primeiros anos do século XX, já 3,6% dos trabalhadores faleceram devido à tuberculose. Estudos médicos recentes nos mostram que os egoutiers parisienses possuem em seus ventres 5 a 6 vezes mais parásitos intestinais que outros indivíduos da mesma classe socioeconômica. E se pode ver em algumas fotos uma morte por asfixia de alguns trabalhadores em 1880. Por outro lado, os franceses têm muito orgulho de los trabalhadores de los alcantarillados, les égoutiers. Por exemplo, o ex-presidente de França, Valéry Giscard d'Estaing, ele ha feito uma entrevista em El periódico Le Observateur, em 1974, e ele ha dito durante essa entrevista: "Sinto isto profundamente. Todos os franceses são os mesmos, engenheiros e varredores de calhas." A partir de 1800, a rede de alcantarilhado de Paris teve um crescimento exponencial incrível, passando de 20 quilômetros de rede para 2.350 quilômetros durante o ano 2000. Um detalhe importante que é interessante conhecer é que a mais grande planta de tratamento de águas residuais na Europa está ubicada em Paris. Hasta hoje. E esta planta de tratamento de águas residuais se chama Seines Aval e trata aproximadamente 75% das alcantarilhas da população parisiense. Em 2015, esse processo de tratamento já alcançava o nível terciário com nitrificação e desnitrificação, tratando as águas residuais da área de La Gran Paris. La Seine-Aval tem capacidade de tratar, atualmente, 2,9 milhões de metros cúbicos de águas residuais por dia. Cambiando para outro tema, sabemos que a agricultura usa no mundo cerca de aproximadamente 70% da água doce para riego, e sua maior parte com muito desperdício. Mientras tanto, cada metro cúbico de água usado pela indústria e pelo setor de serviços genera 70 a 200 vezes mais riqueza que um metro cúbico usado para a agricultura. Com a grande escassez de água prevista no planeta, como sabemos, os recursos hídricos serão direcionados
automaticamente para as áreas urbanas, para nós, para podermos beber água. Em consequência, a tendência no futuro deveria ser e terá que ser água doce para as cidades e águas residuais tratadas para a agricultura. Um excelente exemplo são as lagunas de estabilização de Campo Espejo, ubicadas em Mendoza, Argentina. É um sistema privado, é afluente tratado e vendido aos agricultores por cerca de 0,017 dólares por metro cúbico. E esse sistema irriga uma área de 2.300 hectares, incluindo hortaliças, melones, vinhedos, 464 hectares. Este vinho bueno que tomamos com a vinho tinto argentino de la uva Malbec é irrigado com águas residuais. As uvas são irrigadas com águas residuais tratadas lá em Mendoza. E também se irriga árvores frutíferas, bosques e pastos. Isso é apenas um exemplo. Existem outros exemplos de irrigações mais grandes, todavia. É uma pena que nossos países não se preocupam de utilizar as águas residuais adequadamente, é de si tratadas, para usá-las em la agricultura e la piscicultura, com tanto desperdício de água e com tanta falta de escassez de água que já existe no mundo. Temos que mudar esta mentalidade. A partir da exibição universal em 1867, o barão Rossmann, alcalde do distrito de Siena, deu oportunidade aos parisienses de ver por eles próprios as costosas obras implantadas para resolver da melhor maneira possível os problemas de tratamento de água residual da cidade de Paris. O rei de Portugal foi o primeiro dignatário a visitar as alcantarilhas de Paris. Dom Pedro II, imperador de Brasil, acompanhado do alcalde de Paris, Léon Renault, ha passado 3 horas conhecendo as galerias de alcantarilhado de Paris em 1872. A editora La Russe, a famosa editora, relatou em 1870 que todo mundo sabe que nenhum estrangeiro distinto quer deixar Paris sem esse singular passeio. Entre 1920 e 1975, a visita às galerias de Paris era realizada em botes que haviam recorrido em el coletor principal, as Nieres, entre Madeleine e Concorde, todos os jueves e el último sábado del mês. El êxito foi tão grande que não havia cupo para tanta gente. A ideia, então, foi organizar um circuito que podia ser feito a pé, com roupas normais, em uma locação central com fácil acesso. Desde 1975, a visita às galerias de Paris é realizada próximo à La Puente del Alma, na margem esquerda da Rio Sena, bem próximo à Torre Eiffel, e o local foi modernizado e ampliado em el ano de 1989. A todas as pessoas que têm a oportunidade de ir à França, vale a pena conhecer o Museu des Égouts de Paris. Muitas graças.